Na cidade de Simonésia, as polícias civil e militar deram início à última fase da Operação Passe Livre. Mais de 50 policiais cumpriram 15 mandados de busca e apreensão. Um adolescente foi apreendido e 4 pessoas foram presas, além do recolhimento de quantidade de entorpecentes. O tenente da PM, Júlio Lopes, gravou um vídeo. Na madrugada desta quinta-feira, a Polícia Militar, em apoio à Polícia Civil de Minas Gerais, desencadeou a Operação Passe Livre na cidade de Simonésia. A operação contou com cerca de 50 policiais, entre civis e militares. A operação teve como objetivo o cumprimento de mandado de busca e apreensão em diversas residências. Ao todo, foram 4 adultos presos, 1 menor apreendido. Ao todo, foram apreendidos uma arma de fogo, grande quantidade de munições, entorpecentes e também celulares que estavam envolvidos com o tráfico de drogas. Essas ações aí são ações de combate ao crime de homicídio, no âmbito do 11º Batalhão.